Sete de atraso. Joelho direito elevado. Bora, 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 bora. Duas pra esquerda, aguarda. Vai, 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 vai. Rápido. Tava só aqui, ó. Mauro! Do seu lado, Fogri. Bora pra dar uma descontraída, pra amanhã entrar focado e, se Deus quiser, sair com 3 pontos, que é mais um objetivo nosso. Tamo junto, é nóis. O último treino é. Tá um pouco descontraído, normal, mas a gente vai fazer um grande jogo amanhã e fechar com chave de ouro, né? Nosso objetivo. Foi! Bora! Bora! Vamos! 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 Vambora! Vambora! Deu! Gira! Gira! Trocar a perna! Esquerda! Foi! Vamos! Acelera!